escada. Eles se encontraram pessoalmente a primeira vez. Quem que é mais alto? Não. Relaxa. Não, segundo o Remedy, ele é da mesma altura que eu, só que ele tem 1,69, eu tenho 1,71. Não pode, impossível. Não, encosta no vidro, os dois. Encosta no vidro, vai. Aqui, ele vai levantar o pé. Não. Calma, a mala, deixa-me corcunda. Por isso? Ok. Não estica. Eu não queria ser mal, é. Tem que ter uma pessoa, né? Mas acho que o leão é um centímetro mais alto. Não. Sou 2 centímetros mais alto que o Remy. Ficou triste. Eu acho que ele nunca mais vem comigo outra vez na viagem. Quanto é que pagaste ao Ferro? Isso foi pago. Suborno. Essa é a primeira vez que eles se encontram. Primeira vez. A primeira coisa que eles fazem é medir a altura. Bom, ontem a gente jantou com o Feromonas e o Remedy. Agora a gente tá na E3 pra encontrar Todo mundo. Todo mundo tá aqui, então, tá? Vamos lá. Brasil, tchau. Pode me deixar falando sozinho, vai embora. Vai encontrar seus amigos, tá? Eu não sou importante, vai. Vai, deixa. Olha pra trás. Nós fomos encontrar os brazucas, então o que vocês vão ver agora é uma confusão. Tudo bem? Meu parabéns pra vocês dois, essa impressão. Eu assisti tudo, continuem, por favor. Pô, é animal ver que tá todo mundo dormindo. É de carne e osso, ó, dá pra pegar. Mais carne do que eu. Ela eu deixo o leão abraçar, tá? Eu posso, lero, eu posso. Você já tá aparecendo ainda não? Ainda não. Para todos os punks que comentam punk no nosso canal, tá aqui hoje não. Tem um estabilizador louco aqui, né? Não, tá na mala aqui. Tem um estabilizador que a gente tá apanhando lá. Ainda não aprendi a usar, não. A gente come aqui, se tiver comida, a gente come lá também. Tava muito bom. Agora a gente vai embora.